parte de trens sofrendo acidente ao raio ao lar de crossing. Crossing, high train crossing, high crossing, train. E esse foi o vídeo de vários trens sofrendo acidente ao raio ao lar de crossing. Cuidado, esse vagão aqui é azul, não é verde. Deixa eu mudar aqui para vocês verem que é azul. Aqui, ó, olha, o vagão é azul, não é verde. E fim. Deixa o like, se inscreve no canal para também ter a parte 6, né? Ó, pessoal, aí todas as partes do trem. Aí, ó, essa parte aqui, ó, é verde. Agora sim, fim.